Oi, gente linda! Hoje mais um vídeo aqui pro canal, mais um vídeo pro nosso Vedo, o nosso último dia de Vedo. Hoje, dia das bruxas, Halloween. Hoje sem brinco, sem maquiagem, cabelinho preso, porque hoje a gente vai fazer uma maquiagem especial. Garanto que quem me acompanhou já sabe o que é que eu vou fazer, né? Claro que é o nosso amado Jason. Ah. Se você acompanhou aí esse mês todo de vídeo todo dia, já deixa um joinha aí. E se você quiser aprender a fazer o Jason, continua assistindo esse vídeo. Basezinha, ó, aquela de R$1,99 que eu usei em todas as maquiagens, que deixa o rosto todo esbranquiçado. Pois é, ela mesma que eu vou usar. Agora eu vou pegar aquela maquiagem da Faber-Castell, companheira também, pra deixar o rostinho bem branquinho. Agora, com um batom líquido, eu gosto do batom líquido por causa desse pincelzinho aqui que já facilita pra caramba qualquer coisa que a gente vá fazer, né? Eu vou fazer essa parte de cima dos olhos. Bem, agora eu vou passar pros furinhos, que eu vou fazer com um lápis. Se eu não me engano, esse lápis aqui é da Vult, é aquele com a pontinha grossa. Gente, a minha testa é muito curta. Quem tem testão, fica mais fácil de fazer o Jason, hein? Fica a dica. Continuando com o lápis, eu vou fazer agora os olhinhos. Ah, olhinhos. Os olhinhos do Jason. Bem, agora eu vou contornar mais um pouquinho com um lápis mais fininho, que é pra dar um acabamento mais perfeitinho, né? Ó, tá vendo? Aí o contorno já ficou, ó, bem melhorzinho. Ó, maquiagem simples. Com pouca coisa, com aquilo que a gente tem em casa, dá pra fazer uma maquiagem bem legal. Também a máscara do Jason. É uma máscara fácil de fazer. Agora eu tô só pegando uma sombra preta, só pra fazer um contorno mesmo, né, da máscara. Peguei vocês, hein? Muito fácil de fazer, né, gente? Tem que tomar cuidado. Meu facãozinho, ó, é de verdade. Tá todo cagado de batom, mas ele corta de verdade. Então vou parar com a brincadeira com a faca, que foi só pra tirar foto mesmo. E a nossa maquiagem tá encerrada, finalizamos, ó. Super fácil de fazer, ela não tem, assim, segredo nenhum, não tem mistério nenhum. É muito fácil mesmo. Então, assim, pra uma festa de última hora, pra uma festa de Halloween, dá pra ir com uma fantasia super bacana, que tem tudo a ver com Halloween, né? Quem, assim como eu, é apaixonada pelo Jason, ó, vai fazer um sucesso. E quem não é também, né, gente? Porque, assim, mesmo quem não gosta de filme de terror consegue olhar pra essa máscara e saber quem é esse personagem, ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um joinha aí pra ajudar a mamãezinha aqui. Se inscreve aqui no canal, ok? Que essa semana mesmo a gente já continua com novidade aqui no canal, ok? Um beijo, gente. Tchau!